Salve nação! Saudações rubro-negras! Galera, no ar! Mais um quadro, vamos rir! Com muitos R's! Muito bem, vamos rir dos antes, os caras que secam o Palmeiras, mas não tem jeito. Eles acreditavam realmente que o Palmeiras poderia vencer o Flamengo? É isso mesmo, senhor locutor? não deu para vocês, foi um treino. O Flamengo tirou o pé, se não tira o pé, seriam uns 6 gols, mais ou menos. E ficou barato, 3 gols ficou barato, não é mesmo? O Flamengo aí tirou o pé no segundo tempo para aliviar para vocês. Muito bem, galera, se você é novo aqui no canal, ó, inscreva-se no canal, ative o sininho e vamos fortalecer mais ainda a nossa força, a nossa união, beleza? E para você que já é inscrito aqui, um salve para você. Tá bom? Deixa o like e vamos rir bastante de agora em diante. Simbora, galera! Saudações, rubro-negros! Vamos lá então, porque o negócio é bom, hein, cara? Você vai gostar desse vídeo aqui, hein? Vamos lá, simbora! O jogo para Rodrigo Caio. Rodrigo Caio recolhe, para, toca, coloca ali o jogador Vitinho. Vitinho abre o jogo. Esse é perigoso, esse é perigoso. É ele, Bruno Henrique, em movimentação. Vai sair na cara do gol. Gabigol vai fazer o gol. Tocou no gol do Flamengo. É gol. Tem pedido. Parou, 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 parou. Pode tirar a musiquinha, pode tirar. Pode tirar a musiquinha, pode tirar a musiquinha. Houve um equívoco, porque a bandeira foi marcada. Eu tive a impressão do impedimento logo que tocou aqui, que abriu o jogo, né, Quintino? Eu tô do lado oposto, tô onde o Palmeiras ataca, mas o Gabigol pra mim tinha condições. O De Arrascaeta, quem botou a bola pra dentro, não, tava um pouquinho à frente. Não sei se o Portuga aí no estúdio tem condições até de me ajudar É, nessa então. aí, mas eu acho que foi bem assinalado, mas o VAR foi acionado. Gol legal, não tava impedido, não. É, eu acho que vai. Muito atrás. Eu acho que é Vai, gol. Aí deu deu gol, gol. deu gol, deu gol. Então, gol de De Arrascaeta. É bom rir desses caras. É, hoje a coisa vai ser feia. Falei, seu Bento. Porra. Bom, eu falei 4x4 aqui pra querer passar um pano, né? Mas não tem Fala jeito. gol, locutor. 4 minutos, sai tabelando, sai tocando no meio da zaga do Verdão. E o Flamengo abre a contagem, Quintino. Parecia gol caixote, né? O Flamengo parecia que não queria nada. Toca pra cá, toca pra lá. A primeira Tá marcando bola onde? em progressão, o Gabigol achou o De Arrascaeta, que em posição legal colocou no fundo da rede. Tá aberto o marcador. Palmeiras não ganha 4 jogos, já começou a perder no quinto. 1 a 0 Flamengo. Time do Flamengo. Ah, Mano! olha! Mano! Meu Tira o pai! 20, mano! Tira! Lucas Meu Lima! Deus, cara, olha. Tá difícil, cara. Não é fácil não narrar um jogo assim, viu? Quase tomamos o gol, hein, Domênico? Tem que ter ânimo, viu? Rafinha abre o jogo de novo com o Vitinho. Deu combate pra cima dele, o Diogo Barbosa tira por baixo. Volta com o Rafinha. Dominou Rafinha na entrada da área. Boa bola. Tocou de primeira. Gabigol bateu. É gol. Fala gol, locutor. Narra o gol. Ele não Se narra o gol do pegou. Flamengo. Por que será? Houve um equívoco. Tirou, tirou, tirou. O Flamengo chega com certa facilidade na área. Né? Toca a bola, faz o que quer e o Gabigol chega no segundo gol, ô Quintino. Rapaz, Flamengo chega a hora que quer e como quer, hein? Toque do De Arrascaeta foi Bebe sensacional, na água, pinta. Aí o bebe Gabigol água, bateu relaxa. no canto esquerdo do Jailson, nada podia fazer e os caras estão dançando até agora, cara. 2 a 0 Flamengo. Seu Bento, Para o baile. Golaço, hein, a vai ser jogada, mais que hein? aqueles três lá, vai ficar feio, hein? Ah, porque vai assim, vai ter que sair pro jogo no segundo tempo, ter que abrir mais o time, tirar um cara do meio-campo aí. Tem que tirar tudo. Não, não, digo assim, vai ter que tirar um por um atacante, se quiser buscar um empate, vai expor, a gente sabe que é mortal, golaço, né? É assim, os laterais do Flamengo, eles passam, eles olham, eles não tocam para qualquer lugar. Tá golaço aí, a jogada bem tramada. A Vai torcida devolver gritando. se bobear os três. É E a bom é que já vai embora o Mano Menezes. torcida já tá gritando vergonha, time sem vergonha. É, e o Flamengo que derrubou o Filipão pra derrubar o Mano, né? Já caiu. É verdade, hein? Também Agora, acho que isso vai acontecer, hein? O Domênico Gato, fala aí. O Flamengo Já ataca caiu. mais que esposa em audiência de divórcio. É coisa de doido e tem que tomar cuidado aí, porque senão vai tomar realmente uma goleada sonora em casa.
É, eu não tenho o que falar, velho, juro por Deus. É um time muito apático. Não, América, era previsto já tudo isso tá acontecendo. Ah, mas não pode tomar goleada, né, filho? Não, sim, claro que não, mas... Ainda não é, né, mas... Já perdeu pro Grêmio aqui domingo passado. Ô, Dodô, tem uma imagem agora na televisão, o Mano Menezes sentado com cara de nádega, com bereba. E olha, o time do Flamengo vai chegar no terceiro gol de novo. André Arrascaeta enfiou pra Gabigol, na área, levantou pra Bruno Henrique, Jailson! É, ele tocou errado. Se ele toca mais certinho, já saiu o terceiro. Domingo! Aí vem o Domênico Gato! E com toda a equipe da Energia 97, proporcionando Domênico aquela emoção Gato. Bacana pra você no futebol da Energia 97. Flamengo saiu a bola, mas já perdeu. Felipe Melo já vem aqui no campo defensivo. Para, olha, não tem ninguém pra tocar, toca atrás. Com o Luan. Luan toca. Com o Lucas Lima. Com o Luan. Volta pra Jailson, olha o perigo. Gabigol força ali a barra. Vitor Hugo. Tem jogador do Flamengo chegando, que é o Gerson. Dominou, perdeu a bola, vai sair o terceiro, bateu pro gol, é gol. Agora ele vai narrar gol. Sim! É. Vai lá. Se ferrou. Narra. Houve um equívoco. A vaca já foi pro brejo. Mas como é que pode o Vitor Hugo perder a bola na área? Ele tentou o toque pro Lucas Lima ali no meio, ou tentava inclusive Luan. Deu de graça, se esticou todo lá, o Gerson tocou pro Gabigol. Olha a festa que faz a dancinha. O jogador diz, 3 pro time do Flamengo. 42 segundos de jogo. 42 segundos de jogo. Cadê a narração? Ô, Quintino. O Vitor Hugo entregou a paçoca, né? Na frente do artilheiro do Brasil na temporada 2018 e 2019. 24º gol de Gabigol. Rapaz, virou passeio, hein? 2 de Gabigol. Meu, deu 3-0 Flamengo. E olha, eles foram lá na frente da organizada do Verdão dançar. Isso. Jogaram placas em cima dele. Foi cadeira, hein? Arrancaram as cadeiras. Quebraram cadeiras. Foi uma cadeira. Olha, tomar punição o Palmeiras se não pegar o cara. É isso aí. Agora sim, o Vitor Hugo lá vai relatar, já tá falando. Ali. E a informação que eu recebi, podem olhar aí atrás do gol onde tá o Jailson. Estão chegando policiais. Porque o pessoal da mancha ali tava soltando alguns impropérios, dizendo que tinha gente infiltrada aí na torcida. E aí os policiais foram lá pra dar uma segurança pro pessoal que tá no camarote, que também tá sendo achincalhado. Se a coisa tava feia, meu amigo, imagina agora com 3. Luan dominou, abre o jogo de novo, Marcos Rocha volta pra Luan. Palmeiras domina aos 38 minutos, 3 pro Flamengo, 0 pro time do Palmeiras. Marcos Rocha volta pra Luan, Luan domina, parou, olhou, não tem pra quem jogar, ninguém se desmarca, ele toca na frente. Boa bola ali, na tocada, aí sim chega Luiz Adriano, abre o jogo pra Scarpa, do lado esquerdo, dominou, bateu pro gol, agora sim bateu, gol! Aleluia, hein? É um grita gol. Com energia. Matheus Fernandes infiltrou na área. A bola foi tocada. Ele chegou chapando a bola. A bola foi morrer no fundo do gol. Matheus Fernandes, Matheus Fernandes, Matheus Fernandes. Diminui. Palmeiras 1, Flamengo 3. Tá paralisado por quê, hein? Tem VAR aí nesse lance? Todo gol tem VAR, né? Ele tá analisando, mas a jogada foi legal. Cruzamento, beleza do Scarpa, nas costas do Rodinei. Cruzamento e antecipação do Matheus Fernandes, que marcou seu primeiro gol com a camisa do Palmeiras. É a 10ª partida dele no time de cima e você seu primeiro gol... Gente, é mesmo, é? Por que é mesmo? É mesmo? Olha o vascaíno. Isso aqui agora é o palmeirense. Agora o vascaíno, agora é o palmeirense. Chora, chora. Faz bem, chora. Tati. Esse palmeirense chora. Continua, né? Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Eu não estou suportando mais. Palmeirense, eu estou no limite, Brasil. Eu tenho vergonha de falar isso. Eu não suporto mais. Chora não, pastor. Eu não tenho dormido mais. Eu não consigo comer direito mais.
eu não tenho vivido, eu não suporto mais, eu cheguei no limite. Cara, pastor palmeirense chorando, que dó, cara. Ai, muito bom, né, cara? Muito bom, cara. E aí, galera, gostaram do vídeo, cara? Mais um vídeo aí legal pra vocês. O próximo vídeo será das narrações. Se preparem, ativa o sininho aí. Ou vem aqui no canal mais tarde para ver as narrações dos gols, beleza? Vamos escolher os narradores e vamos... Vamos que vamos. É isso aí, galera. Agora tem mais dois jogos, né, pelo Brasileiro e Mundial de Clubes. Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho e... Como que é? Vapo, vapo. É isso aí. Saudações rubro-negras. Valeu!